Eu concordo colocando arruas. Arrua. Mas pra quê, mami? Quando vamos fazer arruas? Ah, Glória. Você concorda? Que escura. Mami. Diego. Cities. Ora que não, Alex. Eu vou jogar. Passa pra quê uma rua estranha? Ah, Blake. É um estranho. Sid. Diego. Melma, que tá você tá aqui? Oh, olá, pessoal. Olá, pessoal.